As comunidades indígenas de Maturacá, no Amazonas, receberam uma equipe de profissionais da saúde. Foram programadas cirurgias e atendimentos. Hoje, no segundo episódio da série Saúde Indígena, vamos conhecer a preparação para o mutirão de saúde, a chegada dos pacientes e dos médicos voluntários. O dia a dia da aldeia só começa mesmo a mudar mais ou menos 10 dias antes do mutirão. Aí, o cenário se transforma. São caixas, centenas de caixas que começam a chegar. Toneladas de materiais, remédios e os primeiros voluntários. É mão na massa. É muito material, todo o material das cirurgias, os aventais, catéter, agulha, tudo que é utilizado na cirurgia, no centro cirúrgico, na central de esterilização, fica armazenado na farmácia. Muito trabalho na reta final de preparação para o mutirão de cirurgias e atendimentos com os Yanomami. Depois da chegada de 15 toneladas de equipamentos, todos os envolvidos, os expedicionários voluntários, os profissionais que atuam no dia a dia da saúde aqui na região e os próprios indígenas colocam a mão na massa e aos poucos transformam esse espaço, um ginásio na Missão Católica de Maturacá, em uma estrutura de saúde de alto nível, com tecnologia de ponta e aparelhos de última geração. Essa estrutura precisa estar a todo vapor. Eu estou na equipe que está acompanhando o funcionamento dos geradores, participei de toda a montagem, o equipamento que eles têm é muito moderno. E tudo isso tem que ser alimentado, para isso nós temos uma bateria lá atrás e uma dúzia de geradores trabalhando agora. Com quase tudo pronto, os pacientes começam a chegar em Maturacá. Além dos Yanomami e das comunidades próximas ao local, os indígenas vêm de 35 outras aldeias mais afastadas. Todo o transporte está sendo feito por via aérea, exceto esse rio que passa aqui e nos serve. Então, 2/3 dos nossos pacientes, que são 4 mil pessoas, uma população de 4 mil pessoas, estão vindo por via aérea. Uma logística complicada, transporte de pacientes, carga, comida, combustível e que traz ainda um outro pessoal. É no avião da Força Aérea Brasileira que chegam os médicos voluntários do Expedicionários da Saúde. Eles acabaram de desembarcar aqui na pista de pouso do pelotão do Exército em Maturacá e vão seguir para o local onde vai acontecer o mutirão de cirurgias e atendimentos com os Yanomami. Com os profissionais no local e tudo montado, a estrutura começa a funcionar. Fila, cadastro e triagem por ordem de chegada. Depois, consulta com o especialista. São várias áreas: pediatria, ginecologia, clínica geral, odontologia, oftalmologia. Um caso chama a atenção. Mauro é um Yanomami da comunidade Xiô, que cruzou um trecho da floresta nesse aviãozinho até Maturacá. Foi a catarata que o deixou assim, praticamente sem enxergar. Ele diz não se lembrar da idade, que foi estimada em 80 anos. A idade e a exposição ao sol forte levaram a uma catarata avançada. Mauro foi um dos primeiros a ser examinado e a dificuldade para fazer os testes revelam o estágio do caso. Mas o diagnóstico é definitivo. A cirurgia foi confirmada e vai ser uma das primeiras do mutirão. A catarata e os casos de hérnia comuns entre a população indígena são focos do mutirão. São cirurgias que nós podemos executar aqui na floresta mesmo e fazer com que esses indivíduos não precisem ir para grandes cidades para serem operados, preservem sua cultura e é o que eu sempre digo, são os guardiões da floresta. Com a indicação da cirurgia, Mauro segue para o pré-operatório. Ele conta que a notícia é boa, já que ele não conseguia caçar e chegou a emagrecer nos últimos meses. Essa foi a primeira vez que deixou a região onde vive para buscar o tratamento. Já lá na rua, eu vou emagrecer. Informação dele. Se ele melhorar de enxergar, vai começar de caçar para ele poder sobreviver. Isso é uma alegria para ele. E ele fala que ele passa fome porque ele não consegue fazer as coisas. A cirurgia dura cerca de uma hora. Uma noite de repouso até a confirmação, logo cedo no dia seguinte.
A família recebe orientações, uma rotina de medicamentos para recuperação plena. A vista vai melhorando e Mauro, cansado, diz que voltou a ver poucas coisas, o que não acontecia antes. Daqui a pouco tá melhor, ele falou pra mim. A volta para casa ainda seria longa, mas a sensação é de que o objetivo tinha sido cumprido. No terceiro episódio sobre saúde indígena, você vai conhecer uma escola que abriu as portas e se transformou em um centro de saúde e que ficou para a comunidade após o mutirão.